Olá, eu sou o Vinícius Teles, do Casal Partiu. Eu estou fazendo esse vídeo a convite do Lucas Caton. Ele está fazendo uma série de vídeos a respeito do que brasileiros que vivem em outros lugares, o que eles gostam mais desses lugares. No meu caso, é um caso um pouco particular, porque, na verdade, eu sou nômade. Então, eu e minha esposa, a Patrícia Figueira, nós não temos casa em nenhum lugar do mundo e a gente vive assim há 3 anos. Mas houve alguns lugares em que a gente passou algum tempo, alguns meses, e a gente acabou conhecendo um pouco melhor. E eu escolhi para falar nesse vídeo a respeito da Turquia. A Turquia é um lugar que a gente ama de paixão. A gente passou 2 meses e meio lá em 2013, e agora em 2014 a gente também passou 2 meses lá. A gente acabou de vir de lá. Então esse vídeo é a respeito do que a gente mais gosta da Turquia. No momento, infelizmente, eu não estou fazendo esse vídeo exatamente da Turquia. Eu estou numa cidadezinha na Bulgária chamada Velinkutar Novo, que a gente veio para a Bulgária logo depois da Turquia. Mas, enfim, ainda assim, eu vou fazer esse vídeo falando das coisas que a gente mais gosta da Turquia. O que a gente mais gosta na Turquia, sem sombra de dúvida, são as pessoas. O povo turco é um povo que, na nossa experiência, demonstra uma simpatia absolutamente sensacional. E é um lugar muito fácil de você fazer amigos, por várias razões. Eu acho que existe uma atitude geral na Turquia das pessoas de uma certa curiosidade. Então, não sei se isso se aplica exclusivamente a estrangeiros, mas é muito fácil iniciar conversas lá e é muito comum que as pessoas te façam várias perguntas e tenham interesse de saber um pouco mais sobre você, o lugar que você vem. De um modo geral, eles gostam muito quando a gente diz que é do Brasil. E eles sempre acabam falando também do futebol, dos jogadores de futebol, porque na Turquia também o futebol é uma paixão muito grande, assim como no Brasil. Então a gente, ao longo dos muitos meses que a gente passou lá, a gente acabou fazendo uma grande quantidade de amigos de uma maneira muito fácil e muito natural. Isso, sem sombra de dúvidas, é o que a gente mais ama da Turquia, porque, inclusive, quando a gente está lá, a gente acaba, se a gente, por exemplo, quiser trabalhar, que a gente está sempre trabalhando enquanto a gente está andando pelo mundo, mas se a gente quiser trabalhar um pouquinho mais, a gente quase que tem que se esconder, porque senão tem compromisso social o tempo todo, porque os amigos a gente já fez, chamam para isso, chamam para aquilo. E não são só amigos da própria Turquia, mas também amigos de outras partes do mundo que vivem lá na Turquia e que são todos pessoas extraordinárias. Então, eu acho que, sem sombra de dúvidas, isso é o que a gente mais ama da Turquia, é o quanto a gente é bem acolhido, e quanto as pessoas são simpáticas com a gente, são respeituosas, afetuosas. E o povo turco também é muito hospitaleiro, de um modo geral. Então a gente já viajou por várias cidades e eles sempre tentam ajudar muito. As pessoas também têm uma cultura na Turquia de hospedar outras pessoas com muita facilidade. Então, por exemplo, o Couchsurfing, que é um site onde as pessoas usam para descobrir onde ficar num lugar que uma pessoa vai, aceita outros viajantes na sua casa para poder mostrar um pouco da cultura e tudo mais. O Couchsurfing na Turquia é muito forte, porque é muito fácil na Turquia as pessoas quererem te receber e te tratarem bem, cozinhar para você, mostrar a cidade, assim por diante. Então, essa parte das pessoas é extraordinária na Turquia. Falando em Turquia, a outra coisa que a gente não poderia deixar de mencionar é a cidade de Istambul. Istambul é uma cidade que eu acho que é difícil você não morrer de amores por ela, por várias razões. Istambul é uma cidade absolutamente linda, linda tanto do ponto de vista natural, porque você tem o Estreito de Bósforo passando dentro dela, que cria cenários maravilhosos, com o mar e tudo mais, mas também o fato de que em Istambul você tem uma arquitetura absolutamente linda. É uma cidade que tem uma história super antiga, né? Antigamente era Constantinopla, foi do Império Bizantino, depois do Império Otomano. E ela tem uma história muito, muito antiga, e por conta até mesmo dessa história, ela tem manifestações assim da arquitetura absolutamente lindas e muitos prédios que chamam a atenção pela beleza, e uma beleza que traz muitos aspectos do Oriente, que são aspectos interessantes para nós que estamos acostumados a uma cultura ocidental, porque tem formas diferentes, inclusive boa parte da arquitetura e da arte turca, de um modo geral, usa muitos elementos, por exemplo, geométricos, que são elementos diferentes de você ver em outros tipos de arquitetura e expressões artísticas, e que na Turquia você vê o tempo todo e é absolutamente lindo. Além disso,
Do ponto de vista das cidades, elas costumam ser muito bem cuidadas e tem jardins muito bonitos. A cidade toda é, de certa maneira, muito fácil de transitar. Apesar de ser uma cidade muito grande, a Istambul hoje tem em torno de 17 milhões de pessoas, é uma das maiores cidades do mundo em termos de população. Mas isso a torna ainda mais interessante, porque justamente em função de ter uma população tão grande, existe muita diversidade, existe muito movimento e tem sempre alguma coisa acontecendo. Então, Istambul é uma cidade em que você jamais vai ficar entediado, porque a qualquer hora do dia ou da noite que você for para a rua, você tem gente na rua, tem coisas acontecendo, e isso é muito bacana. Passar agora para um outro aspecto que tem a ver com os negócios. Bom, eu sou empreendedor, eu sempre fui apaixonado pelo mundo dos negócios e um dos aspectos que eu mais amo da Turquia é o fato de que eu aprendo muito sempre que eu estou lá. Eu aprendo muito porque eu acho que o povo turco, de todos que eu conheço, é o que melhor sabe manejar negócios de um modo geral e especialmente o comércio. Então, na Turquia, uma das coisas que eu observo em qualquer lugar que eu esteja lá, aliás, em qualquer cidade, isso não se aplica só a Istambul, por exemplo, eu vejo que sempre em qualquer loja que você vá, ou na grande maioria das lojas, na grande maioria dos estabelecimentos, de um modo geral, existe uma forte preocupação de, primeiro, organizar bem o lugar. Então, o lugar é sempre muito bem preparado e, ao mesmo tempo, existe uma atenção, um serviço que frequentemente é muito bom. E ainda mais interessante, eu acho, é a atitude do turco em relação aos clientes. A gente sempre tem a sensação, quando a gente está na Turquia, que não importa muito se você vai entrar num estabelecimento para gastar uma lira, que é mais ou menos equivalente a R$ 1, ou se você vai gastar 1.000 liras. O tratamento que você tem, de certa maneira, é o mesmo. Eles te tratam muito bem, sempre. Eles sempre estão dispostos a fazer negócio, sempre querem fazer negócio. Mas, ao mesmo tempo, eles não fazem isso de uma maneira chata, eles não ficam insistindo. Eu digo muitas vezes que o comerciante turco, ele é muito digno. Ele vai tentar conversar com você, ele vai tentar te tratar bem, ele vai te oferecer um agradinho, ele vai tentar fazer você ficar à vontade e eventualmente comprar com ele. Mas ele não vai, por exemplo, insistir se você não quiser. Se você não quiser, tudo bem. Aliás, uma das atitudes que eu mais gosto na Turquia é essa atitude de no, no problem, no problem. Então nada tem problema, tudo pode e tudo tá ok. Então se você conversar, não, tudo bem. É o que eu queria, na verdade, mais para cá. Não, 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 não tem problema. Eu arrumo aqui desse jeito para você. Então isso é muito legal, porque especialmente comparando com o Brasil e o Rio, que é de onde eu venho, muitas vezes os serviços são muito pobres e os estabelecimentos muito mal cuidados também. E na Turquia é exatamente o oposto. Eu acho que eles são muito bem cuidados, eles são um exemplo. Eu acho que toda pessoa que tem um negócio, e especialmente se tiver um comércio, definitivamente deveria passar um tempo na Turquia, porque o que você vê lá é um tremendo exemplo para qualquer pessoa que tenha qualquer tipo de negócio. Isso define. Outra parte da Turquia que eu adoro são naturalmente as comidas e os quitutes de um modo geral. Bom, eu adoro comer. Então, lá na Turquia, eu gosto muito do fato de que existem sabores diferentes dos que a gente está habituado, especialmente no mundo ocidental. E, por exemplo, na parte de comidas, existem pratos que são mais, digamos, específicos de lá, como é o caso de Iskender, Beyti. São pratos que normalmente têm muita carne, mas preparado de um modo que você não vê muito em outros lugares. A parte de pratos salgados, de um modo geral, eu até devo admitir que a Turquia não é o melhor exemplar em relação a outros países vizinhos, mas é muito bom e eu adoro. Eu gosto muito também da cultura de fato de ter sopa sempre antes da refeição, o tipo de sopa que tem lá de lentilha. Eu gosto muito de tomar essa sopa antes de comer qualquer tipo de coisa. E não sei, eu me sinto bem, eu gosto desse tipo de combinação. Ao mesmo tempo, se talvez nos pratos salgados a Turquia não é o mais fantástico da região, na parte de doces é sensacional. Então, doces como o clássico baklava, ou então katmer, ou então kunefe, são todos doces maravilhosos, assim, que a gente encontra o tempo todo por lá, e eu adoro. E eu também gosto muito da parte de frutas secas, então, de certa forma, quando eu tô lá, é quase que impossível passar um dia que eu não coma coisas como figos secos, ou tâmaras, ou então
enfim, qualquer tipo de fruta seca, porque lá tem essa cultura de praticamente a cada esquina tem uma lojinha que vende todo tipo de frutas secas que você imaginar e ao mesmo tempo coisas como castanhas, vários tipos de castanhas, amêndoas e assim por diante, frutas secas de um modo geral. E eu adoro essas coisas, então toda hora eu vou lá, pego um pouquinho e como também, é difícil de resistir. E ao mesmo tempo, na parte de bebidas, na Turquia é engraçado, porque às vezes se fala do café turco, que é aquele café preparado de um modo diferente, que é um café bem forte. E a Turquia, embora tenha essa fama do café turco, ela é um país do chá. Então o turco bebe muito chá, eu acho que é o país que mais bebe chá no mundo. Existe um tipo de chá específico lá, que é o chá turco, que é o que todo mundo encontra o tempo todo. Aliás, ao final de qualquer refeição, sempre vão te servir chá e assim por diante. E existem vários outros tipos de chá que você consegue encontrar lá, e às vezes é difícil de achar em outras partes do mundo. Mas não é aquele chá que você toma, sabe, que vem num sachêzinho assim, que você compra numa caixinha. Na verdade, não. São as ervas, assim, você vai lá e compra a granel essa erva, ela é super fresquinha, e você consegue fazer chás que são difíceis de você fazer em outras partes do mundo, a menos que você esteja, talvez, também na China, no Japão, em outros lugares que também curtem muito chá. Então, isso, na parte de bebidas também, tem outras bebidas que são mais específicas de lá, como é o caso do salep, que é uma bebida bem da Turquia, que eu adoro, é uma espécie de um mingauzinho branco, também delicioso. E, enfim, comidas e bebidas de um modo geral, eu tenho que admitir que eu adoro, é uma das coisas que eu mais adoro na Turquia. Thank you.
Outro aspecto que eu gosto muito da Turquia é o fato de ser um país muito diversificado. Ele é um país que não é muito pequeno, é um país razoavelmente grande para a região. E as diferentes partes da Turquia têm características bastante distintas umas das outras. Então fica um país muito interessante você viajar. E ao mesmo tempo é um país em que é muito fácil de você viajar por ele. Porque, por exemplo, na parte aérea, existe uma série de empresas dentro da Turquia, empresas turcas, que operam voos para tudo quanto é lado, e especialmente a Pegasus é uma empresa que é o equivalente da, digamos, essas companhias de baixo custo, mas onde se voa muito bem, se voa para todas as partes da Turquia e por um preço que realmente é muito barato, até porque uma outra coisa que também afeta o preço das passagens é, por exemplo, a parte de taxas aeroportuárias, que na Turquia são muito baixas. Então, viajar pela Turquia, viajar de avião pela Turquia, é bastante fácil, pelo que a gente pode observar. Mas, ao mesmo tempo, existem outras modalidades. Então, por exemplo, a gente já chegou a fazer viagem lá que foi de catamarã. Então, a gente foi de Istambul para Bursa, que é também uma das cidades importantes da Turquia. Você consegue fazer esse trecho todo por catamarã, e é uma viagem legal. Ao mesmo tempo, a gente fez trechos de trem também, que foram trechos bacanas. E na Turquia também existe uma cultura semelhante à do Brasil de usar muito o ônibus. Mas na Turquia, as estradas, ao contrário, infelizmente, do Brasil, as estradas na Turquia, pelo que a gente pôde ver, são muito boas. Então, de um modo geral, essas estradas são pelo menos duplicadas, em grande parte, o asfalto é bom. Com poucas exceções. Então, a gente consegue viajar de ônibus com muito conforto, além do que as empresas de ônibus turcas, elas colocam ônibus muito bons para fazer essas viagens. E as viagens são, além de tudo, ainda mais confortáveis, porque o ônibus na Turquia, de um modo geral, ele tem uma pessoa que vai dentro do ônibus servindo os passageiros. Então, essa pessoa, ela serve água, serve chá, serve algum bolinho, alguma coisa assim. Então, é uma viagem bastante confortável, de um modo geral. Então, para concluir, eu vejo que é muito fácil de você viajar pela Turquia. Além disso, uma característica interessante é que a Turquia é banhada por quatro mares distintos. Então, você tem o Mar Negro, você tem o Mar de Mármara, você tem o Mar Aegean e você tem o Mediterrâneo. Cada um desses mares tem características diferentes e você tem então uma diversidade muito grande na parte de cidades costeiras e, além disso, uma característica de coisas interessantes nas cidades do interior também.
Agora, um aspecto da Turquia que talvez possa surpreender muita gente, mas eu devo dizer que a Turquia é um lugar muito seguro. É um lugar em que a gente fica tranquilo de um modo geral, não tem maiores medos com essa parte de segurança. E isso talvez seja algo que você não tenha imaginado, mas é assim. Na nossa experiência, a gente observou que a violência contra as pessoas na Turquia é muito rara e é muito difícil de acontecer. Não que não possa acontecer, como em qualquer outro lugar do mundo, mas eu diria até mesmo que a Turquia e Istambul em particular são lugares mais seguros do que até mesmo boa parte de lugares que você poderia pensar em visitar, às vezes nos Estados Unidos ou mesmo na Europa. Tem várias razões para isso ser assim, tá? Tem um pouco a ver com a própria. Uma vez eu conversei sobre isso com um amigo lá, um amigo turco, e ele estava explicando sobre os hábitos, né, os costumes locais que fazem com que, para as pessoas, de um modo geral, seja meio complicada essa coisa de ser violenta com o outro e, ao mesmo tempo, fazer coisa errada, tá? Porque na Turquia as estruturas familiares, elas são muito fortes. E por conta disso, né, a família ser muito, às vezes ser uma família maior, às vezes ser uma família mais unida, todo mundo está muito envolvido e assim por diante, um maior relacionamento na comunidade em que você vive, com seus vizinhos, com outros parentes, assim por diante. Por conta dessas estruturas serem tão interrelacionadas, muitas vezes a pessoa, ela se sente como se ela estivesse sempre sendo observada. Isso tem naturalmente aspectos ruins, porque a pessoa pode se sentir um pouco vigiada demais, ou muita gente se metendo na vida dela, mas tem um aspecto bom de que as pessoas estão sempre preocupadas de, e se eu fizer uma coisa errada, meu Deus, e se minha mãe vier a saber, se minha família vier a saber, o que isso vai refletir em relação aos vizinhos, em relação a isso, em relação àquilo. E isso muitas vezes impede as pessoas, ou incentiva as pessoas a não fazer coisa errada. Então, na Turquia, a gente observou bem claramente que essa questão da segurança, ela é forte. Além do que, claro, existe todo o aspecto de policiamento e assim por diante, que também é forte. Mas o que você observa como algo que existe lá em termos de insegurança é a questão de furto. Como existe em qualquer outro lugar, você pode ser furtado, dependendo de você, por exemplo, a história do pickpocket, né? O cara que vai lá, rouba sua carteira, de repente, no metrô, que você deixou meio aberto, alguma coisa assim. Isso pode acontecer, mas isso pode acontecer em qualquer lugar do mundo, é algo extremamente comum. E também tem a possibilidade de as pessoas, por exemplo, arrombarem a casa e roubar alguma coisa que está lá dentro, mas sem envolver uma violência contra alguém que esteja lá dentro. Normalmente, quando não tem ninguém em casa, alguém foi lá, roubou e você não ficou sabendo. Isso existe, sim, isso existe. Mas a violência, no nível que a gente está habituado no Brasil, o assalto, esse tipo de coisa, isso é muito raro na Turquia. Agora, tem um detalhe interessante, que é sobre essa questão, por exemplo, do roubo dentro de casa, que se por um lado a sociedade se organiza de uma forma em que torna mais incentivadora a pessoa não fazer nada errado, por outro, tem que se dizer que às vezes dentro da casa da pessoa existe um pequeno tesouro, porque a maneira que o turco e vários outros povos na região do Oriente Médio, a maneira que eles muitas vezes têm de economizar e de fazer uma reserva financeira assim por diante, é comprando ouro. Então lá você vê um monte de lojas assim que vendem ouro, barrinhas de ouro e peças de ouro de um modo geral. Então as pessoas muitas vezes compram ouro para guardar dentro de casa, para não ter que confiar em banco nem nada disso e tal, não sei o quê. Então se uma pessoa, por exemplo, vai e rouba a casa do outro, existe um potencial razoável de que ela possa roubar uma pequena fortuna em ouro. Então existe um incentivo também, de certa forma, no fato de que as casas podem ter ali dentro a reserva financeira daquela família. Então, são detalhes culturais, mas de um modo geral, a Turquia é um lugar muito seguro. Nós nunca tivemos qualquer tipo de problema lá e nem nunca nos sentimos intimidados com absolutamente nada lá. Mesmo uma cidade do tamanho de Istambul, com 17 milhões de pessoas, a gente andava de noite e de dia e sempre com a maior tranquilidade. Nunca tivemos nada que pudesse parecer estranho ou algo do gênero. A Turquia é um lugar muito acessível, especialmente para nós brasileiros. E acontece uma coisa curiosa, que é a moeda turca, que é a lira, ela tem uma cotação que é quase um para um com o real. Ela é um pouco acima do real, mas de um modo geral, se você olhar os preços na rua, você pode interpretar como se fosse um real e está valendo sem maiores problemas. Então, a Turquia, de um modo geral, ela é muito acessível porque, primeiro, é fácil encontrar hospedagem em qualquer lugar que você vá, para todo tipo de bolso, sem maiores problemas. É muito farta em quantidade de hospedagem.
E na parte de alimentação, você tem também para todo tipo de bolso, mas de um modo geral, se você quiser comer bem, quiser comer tranquilo, sem gastar muito, isso é absolutamente possível, seja em Istambul ou qualquer outra parte do país. E na parte do comércio, de um modo geral, para você fazer compras e assim por diante, é extremamente acessível em qualquer lugar da Turquia. E é uma coisa que acontece é que, como o comércio é algo muito forte na Turquia, você tem uma quantidade gigantesca de lojas para qualquer coisa que seja em qualquer lugar que você vá na Turquia, mesmo em cidades pequenas. Então é muito curioso porque você encontra produtos muito bons a preços bastante acessíveis de um modo geral. Claro, não estou falando, por exemplo, de eletrônico, esse tipo de coisa que aí cai um pouco em algo semelhante ao do Brasil, mas outros tipos de produto que você precisa no dia a dia, roupas e outras coisas mais, você encontra com valor bastante acessível, inclusive às vezes muito barato. Então, recentemente, a gente agora, quando saiu da Turquia, a gente teve que comprar roupas novas, que de vez em quando a gente tem que renovar as nossas roupas, que acaba usando demais, e a gente comprou uma série de roupas novas, e foi impressionante o que a gente conseguiu comprar com o pouco que a gente gastou, porque, além de tudo, foi uma época que ainda por cima tinha um monte de promoções. Então, assim, tem uma concorrência muito forte, isso é muito positivo, porque essa concorrência faz com que existam produtos muito bons sendo vendidos, ao mesmo tempo em que os preços são muito bons. Então, essa é uma parte muito boa também da Turquia, que é o quão acessível ela é para qualquer tipo de pessoa, especialmente para os brasileiros, eu acredito, já que o Brasil está muito caro e a Turquia, em comparação, está muito, muito em conta. Uma coisa que também a gente adora na Turquia são as conveniências. A Turquia é um país muito fácil de você viver, porque a qualquer hora do dia ou da noite você pode ter certeza que você consegue encontrar alguma coisa que você venha a precisar. Então, assim, existe milhões de pequenos mercadinhos espalhados por tudo quanto é lugares do bairro. Então, se você precisa de alguma coisa, definitivamente você tem onde ir lá e pegar e comprar facilmente, sem maiores problemas. Isso é muito legal. Além disso, existe essa cultura, digamos, de servir bem. Então, acontecem coisas até curiosas, do tipo, no Estreito de Bósforo, você tem essa travessia de milhões de tipos de ferries indo de um lado para o outro, do lado europeu para o asiático e vice-versa. E dentro desses ferries, a viagem por si só é muito bacana, porque é uma viagem, um cenário lindo e assim por diante. E dentro do ferry você sempre tem os caras que vêm passando com a bandeja, oferecendo chazinho, salep, oferecendo misto quente e outras coisas mais. Então é muito curioso você estar lá fazendo essa travessia, que é uma travessia às vezes de 10, 15 minutos, e ao longo da travessia tem gente ali te servindo como se estivesse num restaurante. Isso é muito bacana. E fora isso, tem essa coisa que eu já tinha comentado antes: você está num ônibus, vem alguém também te servindo. Até algo muito curioso que eu nunca tinha visto até então: na Turquia, praticamente todos os lugares que a gente chegou, assim, qualquer cidade que a gente foi, incluindo até mesmo Istambul, a gente chegava na rodoviária. E a gente mal chegava perto da rodoviária, já vinha alguém lá buscar a gente. E a gente falava assim, né? Normalmente a gente já é brasileiro meio assim, né? Fala, o que esse cara tá querendo oferecer? Mas não, normalmente o cara vai lá te buscar para te perguntar assim: você vai para onde? Ah, beleza, você vai para a bursa? Não, muito bem. Bursa é aquele guichê lá, ou você pode escolher esse ou aquela companhia. Então ele meio que te guia dentro da rodoviária já para te levar no lugar certo. Eu nunca tinha visto algo assim, sabe? E todas as rodoviárias que a gente chegou, acontecia isso com a gente. A gente mal estava chegando, já via alguém, puxava e falava: você quer ir para onde? Ah, é para lá? Então é para lá. É como se fosse um concierge já no início da rodoviária. Isso é algo extremamente interessante. Então, essas conveniências que você tem a qualquer hora do dia ou da noite, e ao mesmo tempo o fato de o comércio ser tão forte e tão amplo, ele cria uma situação que, quando eu estava em Istambul, eu sempre tinha a sensação de que eu podia tudo. Eu podia o que quer que fosse, porque a qualquer hora do dia ou da noite, se eu quisesse fazer determinada coisa, eu sabia que eu podia ir em algum lugar e encontrar onde quer que fizesse aquilo ali para mim. Então, Istambul te dá muito essa sensação de que, olha, tudo é possível. Basta você perguntar, e se aquela pessoa ali não puder resolver para você, provavelmente ele tem um primo, um amigo, um conhecido, porque todo mundo é tão conectado que ele sempre vai conseguir achar alguém que consegue resolver o seu problema. Isso é algo muito interessante da Turquia. O que eu vou falar agora é mais específico de Istambul, mas Istambul tem um negócio chamado Istambul Card, que é um cartão que você pode usar no transporte da cidade como um todo. E claro que isso existe em várias outras cidades, é aquele tipo de cartão que é só de aproximação, você aproxima por exemplo, da catraca, ela abre e você vai embora. Mas o que eu acho muito curioso no caso de Istambul é que, claro, esse cartão, primeiro, ele vale para todos os meios de transporte, mas o que eu acho particularmente interessante é que não existe praticamente guichê em lugar nenhum para te vender passagem. Então, tudo é eletrônico. Mas a máquina que você usa para comprar, a recarregar esse cartão,
Eu acho que de todas as máquinas que eu já vi de carregar esse tipo de cartão, algo assim, é a mais prática de todas. Eu nunca vi uma máquina tão fácil de você simplesmente botar o cartão lá e botar o dinheiro e recarregar. Isso é muito legal porque torna o transporte muito eficiente em termos de pagamentos. Eu acho que é o transporte mais eficiente que eu já vi em termos de pagamento no mundo inteiro. E ao mesmo tempo, esse cartão tem uma característica curiosa, que é assim: às vezes você está viajando na cidade. E você, por exemplo, no nosso caso lá, muitas vezes a gente pegava às vezes um trecho de metrô, depois de funicular, e de repente depois um trecho de tram. Cada um desses trechos que você vai fazendo acontece algo curioso, que é assim, no primeiro trecho você paga, digamos, o valor cheio, mas já no segundo trecho você paga um valor reduzido, porque, digamos, é a sua segunda etapa da viagem, e quando você chega no terceiro trecho esse valor é ainda mais reduzido. Isso é algo diferente e bastante interessante, então torna o meio de pagamento dentro da cidade de Istambul muito fácil de acontecer, muito tranquilo, e ao mesmo tempo a parte que eu gosto mais é que ela é muito fácil de recarregar, porque em vários outros países a gente também já viu essa coisa de usar o cartão, até mesmo no Brasil se usa também, mas muitas vezes a forma de recarregar é indo num caixa e assim por diante, e na Turquia não, é só uma maquininha, mas é uma máquina tão eficiente que dificilmente você tem fila nessa máquina, é muito fácil de fazer esse processo. Outra coisa que eu gosto muito da Turquia é a cultura dos cafés e especialmente em Istambul existe uma grande quantidade de cafés espalhados pela cidade. Então você pode ir nesses lugares e você pode simplesmente pedir um cafezinho, um chá, seja lá o que for. E você pode, se quiser, ficar lá a tarde inteira, ninguém vai te incomodar. Não importa se você está lá para tomar um cafezinho ou para, sabe, consumir muita coisa, as pessoas vão te atender bem. As pessoas vão ser simpáticas com você e elas não vão ficar te importunando, não vão ficar perguntando se você quer alguma coisa a mais, tentar ficar dando uma indireta para você ir embora, nada disso. Você vai lá, você fica à vontade. Boa parte desses lugares, graças a Deus, não tem televisão, então você pode ir, você pode ficar tranquilo, não tem nenhum tipo de barulho. Às vezes, quando muito, tem uma musiquinha. Vários desses cafés são super bem bolados, super transados, super bonitinho. Então, é um ambiente que você se sente bem de estar ali, é um ambiente super agradável. É o que você esperaria de vários outros países que também têm essa cultura de café, você tem lá na Turquia, em Istambul em particular, bastante forte. E uma coisa curiosa é que, além disso, em Istambul é muito, muito comum você ter nesses cafés uma série de jogos para você chegar lá com seus amigos, pedir um cafezinho e ficar lá jogando com eles durante um período de tempo. Então, gamão, por exemplo, é algo que se joga muito, mas não é o único, xadrez e outras coisas mais. Então, é muito comum você passar, às vezes, num lugar, ter um monte de gente lá que está desfrutando a vida, jogando alguma coisa com os amigos, batendo um papo, tomando um cafezinho e ficando lá horas e horas a fio, sem que ninguém importune de modo geral, nenhum, de modo algum. Então, isso é muito bacana também. Da Turquia, essa cultura de poder ir para um lugar e simplesmente ficar lá o dia inteiro sem ninguém reclamar com você. De tudo isso que eu falei sobre a Turquia, é claro que você tem que ter em mente que eu falei só das coisas boas. A Turquia, como qualquer outro lugar do mundo, tem coisas que também não são tão legais assim. Então, eu não mencionei essas coisas, tá? Então, por exemplo, eu não sei exatamente que tipo de problemas mais graves existem para as pessoas que vivem no lugar e moram no lugar, residem assim por diante. E quando você reside no lugar, você naturalmente tem que conviver com a burocracia do lugar, com as questões, né, mais chatinhas e assim por diante. Gente, como está no lugar apenas como turista por alguns meses, isso não nos afeta, então a gente não tem nem como saber. E as outras coisas que a gente sabe, de fato, eu não estou mencionando aqui, então eventualmente você precisa pesquisar um pouco mais para saber. Mas então esse vídeo foi só para você ver as partes boas, que na minha opinião são muitas e fazem com que a Turquia seja um dos países preferidos da gente no mundo, é o lugar para o qual a gente certamente vai voltar todo ano, porque a gente tem um monte de amigos lá, a gente adora as pessoas, a gente adora o país de um modo geral. E se você não conhece ainda, definitivamente é um lugar que você deveria fazer uma viagem, conhecer, porque é um lugar que vale muito a pena.